eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa noite de quarta-feira, 6 de outubro de 2021, o dia que antecede a atualização da Rockstar, que será amanhã. Vou estar trazendo aqui para vocês neste vídeo o workaround, galera, exatamente do Merge Car to Car, lá dos veículos de cliente, exatamente, tá? Agora tem um novo método, né? Tomou o hotfix aí anteontem, tá? Mas já temos um novo método. É, ficou um pouco complicado, tá, galera? Mas vai dar pra fazer, porque eu vou passar as dicas todinhas pra vocês, que continua funcionando. Então já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí pra vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, primeiro requisito que a gente vai estar precisando é um modo de mira diferente, né? Nesse esquema aqui, igual o antigo, vai permanecer para a gente estar fazendo o teleporte, ok? Para a gente estar trafegando pelo mapa. O que mais que a gente vai precisar? Olha só, vou te mostrar aqui os requisitos, tá? Para quem não sabe. Primeiro, vamos precisar agora não da boate, e sim do nosso complexo. Ok? Prestem atenção. É, qualquer complexo da cidade de San Andreas vai dar certo, tá bom? E aqui dentro eu vou mostrar que é o primordial para estar fazendo isso, ok? Outra coisa, o nosso escritório executivo, para a gente estar bugando, né? Fazendo o esquema lá da setinha, né? É, para estar aparecendo com qualquer escritório também, com pelo menos uma vaga, né? É, com uma garagem e um carro lá dentro. Eu vou mostrar com dois métodos. Então tenha lá a oficina executiva, que pode dar certo para uns e para outros não, tá? E outra coisa, tá, galera? A nossa oficina tuning, né? A gente vai precisar ter para estar fazendo os merges lá dentro com os carros de cliente. Também o nosso bunker, né? Para a gente estar dando um pulo lá no bunker. Presta atenção que eu tenho uma vaga aqui, tá, galera? Está vazia e é uma vaga bugada, galera. Exatamente, quem diria, hein? Uma vaga bugada. A gente vai necessitar para estar fazendo isso aqui, ok? Vou mostrar para você o que é uma vaga bugada, para quem não sabe. Então eu vou simular a compra de um veículo aqui, ó, ok? Em cima desta vaga, dentro do meu complexo, olha só. Complexo está vazio, ok? E assim que eu compro este veículo em cima da vaga, vai dar não vendido, compra cancelada. Pô, Caverna, mas eu não tenho uma vaga bugada, como eu faço para fazer isso? Galera, eu já trouxe uns tempos atrás para estar fazendo, né, para estar bugando solo no GC2F, mas não funciona mais porque tomou um hotfix. Mas para fazer este método aqui funciona. Então siga o tutorial desse que eu vou deixar aí o link do vídeo no primeiro comentário fixado, se você quiser fazer um dead spot, uma vaga bugada, tá, galera? Para estar colocando aqui dentro do complexo, se você quiser fazer os merges de veículos de cliente. Então, vamos lá para fora. Já dei um corte aqui, tá, galera? Porque a gente vai ter que vir na rua e pegar um veículo de NPC, tá? O nosso complexo precisa estar completamente cheio, né? Justamente com a vaga bugada, para que dê este alerta de substituição. Olha só. Então eu confirmo para estar substituindo. E assim que a gente chegar aqui dentro, a gente vai supostamente trocar este veículo pela vaga bugada, tá? Mas é aí que é o bug, olha só. Cheguei aqui, eu vou colocar em cima da vaga bugada,
Olha só, e assim que eu confirmar, vai ficar tudo invisível, como lá no, na boate, tá galera? Olha só, e a gente fica travado. Então, apertem o Option ou Start, ok? Vem aqui ó, em Kit Criminal, vem aqui embaixo em Ver Propriedades, cliquem aqui, ok? Vem agora na Dynast 8 ou Dynast 8, tanto faz, tá galera? Aqui ó, clique, venha na Home, que é na casinha, apertem triângulo ou Y para tá saindo e já estamos desbugado. Olha o minimapa, desapareceu galera, sem precisar ir para o modo história. Saia do complexo e agora o processo é o de sempre. Exatamente. Olha só que eu puxo a arma e a gente não tem acesso à arma. Vamos dar um pulo até o nosso bunker, né? Porque é necessário da gente estar indo lá. Então eu vou fazer o teleporte seguindo um amigo com mira diferente. Vamos entrar no bunker. É só entrar e sair, tá galera? Só isso. Chegamos aqui fora. Vamos para o nosso escritório executivo. Segue todo o processo aí do glitch anterior, tá galera? Mudou mesmo, foi só isso, tá bom? Chegando aqui, eu gosto sempre deste escritório, pra mim é o único que dá certo, tá galera? Esse escritório mais barato. Eu vou mostrar duas maneiras, tá? De tá fazendo isso. Entrem em qualquer garagem que contenha um veículo e vou mostrar o primeiro método, tá galera? Olha só. Entrem no veículo, vamos colocar setinha da direita para estar acessando a oficina. Assim que o veículo aparecer, apertem o Option ou Start. Esperem ele aparecer por baixo dessa tela, saia do Option. Agora cancelo com bolinha e coloco para sair para o térreo. E rapidamente saio do veículo com triângulo ou Y. Volto imediatamente para o veículo e já começo a apertar o R2 rapidamente. R2. Ouviu o barulho da garagem? Pare de apertar. Olha só. Chegou aqui, não deu a opção de setinha, então retornem para a garagem. Agora eu vou mostrar o segundo método. Se não der para um, tá galera, tentem outro método aí que pode dar certo, um dos dois para vocês. Entre no veículo, vamos aguardar aqui uns 10 a 15 segundos e assim que passar os 10 a 15 segundos eu vou apertar o R2, tá? E assim que aparecer duas vezes a setinha lá em cima, eu começo a colocar a setinha da direita sem parar. Olha só, vamos aguardar, vou dar um toquinho só de leve no meu controle, o R2. Vai aparecer duas vezes a setinha lá em cima. Assim que vier a segunda, ó, setinha da direita duas vezes e BAM! Tá aqui, ok? Não coloquem setinha da direita em nada. Basta a gente fazer um teleporte até a nossa oficina de tunagem. Ou então, vá com o veículo mesmo, não tem problema, pode ir com o veículo, tá? Vou vir pelo teleporte mesmo, que é mais rápido. Chegando aqui, vamos adentrar a nossa oficina. E aqui, se você tiver os dois veículos de cliente, pode fazer os dois veículos de cliente, porque eu já trouxe também um método massivo. Olha só, eu tenho os dois, tá galera? Porém, só um veículo que apareceu a setinha para mim, tá? Às vezes dá esse bug mesmo, mas tá tranquilo. Aqui dentro a gente precisa ter um carro que a gente vai estar perdendo para estar salvando os veículos, ok? E o veículo mod que você quer transferir a tunagem. Escolha qualquer veículo, eu vou escolher este vermelho mesmo, né? Lindo por sinal. Setinha da direita para estar acessando a oficina. Não precisa fazer nenhuma modificação. Olha só que assim que a gente sair da oficina vai aparecer a setinha lá em cima. Saia do veículo e vamos até o veículo de cliente.
A gente agora vai se posicionar na frente do veículo. Abra o telefone, entre na qualquer missão aí, tá, galera? Ou pelo Titânico, ou vou entrar pela essa do Gerald. Chegou aqui, apertem R1, setinha da direita uma vez e cancelem. Saímos aqui e BAM! Já pegou o mod daquele veículo. Insano, top, é o novo Workaround, tá, galera? Agora, tá, galera? Pra tá salvando este veículo, veja só, tá, galera? Pra mim não deu a opção de fazer o segundo veículo. Então, eu vou mostrar como salvar, tá? Se você quiser fazer o segundo veículo, basta entrar num outro veículo mod e repetir. Olha só, entro no veículo que eu vou estar perdendo, acesso à oficina, saio e assim que aparecer aqui, coloquem setinha da direita e option, tá, galera? Cancelem. Tem que dar essa opção aqui, se esse veículo não pode ser modificado. A gente fica que nem uma lesma, né? Todo bugado aqui, é o normal, né? Basta a gente entrar agora no veículo de cliente para a gente estar salvando ele definitivamente. Coloque setinha da direita, não aparece, mas coloquem. Acessou a oficina, façam qualquer mudança que vocês quiserem. Eu vou trocar somente a faixa das rodas. Veja que lá, tá, galera, vai, assim que eu trocar, vai duplicar o veículo. Olha lá, duplicou o veículo, saia da oficina e o veículo já estará completamente salvo e duplicado. Ok? É o novo After Patch, tá, galera? Tem algumas dificuldades por causa da vaga bugada? Faça se você quiser, ok? Tá aí, veículo feito, merge. Deixe o seu like, que é muito importante para estar fortalecendo o nosso canal. E esperamos amanhã a atualização da Rockstar, que este método ainda continue funcionando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.